Oi, pessoas que ainda assistem isso. E aí, pessoal, beleza? Antes de começar mais um videocast de hoje, quero agradecer a todos os e-mails recebidos. Obrigado pelas sugestões, comentários. Quanto às críticas, como sempre vocês conhecem, eu deletei. Então, o assunto da semana passada foi seriados e nós recebemos muitas ameaças de morte, pedidos de fotos de calcinha. Mas esses seus pedidos não serão atendidos. É bobeira. Desculpa. O assunto do dia surgiu da pergunta do César, 30 aninhos. O 30 aninhos pergunta: o que nós achamos do videoclipe e como ele se tornou produtos audiovisuais independentes de música? E em que isso afeta o mercado musical? Pergunta interessante essa. Eu não entendo como esse tema foi escolhido, né? Porque como evolução pode ser uma coisa ruim. Vamos voltar para as cavernas. Vamos aumentar o nosso repertório sobre os videoclipes. Então eu já venci, tchau, até semana que vem. O videocast não pode ter 2 minutos, né? Eu tenho que dar os meus argumentos, mas vamos começar com um pouco de história primeiro. Qual que você acha que foi o primeiro videoclipe? Esse? Não. Ah, tá. Agora você acha que é esse aqui. Não. E não foi os Beatles. Mas calma, calma. Não é que você é burro, ignorante. O clipe, na verdade, surgiu no século XIX, junto com o cinema, onde para promover a música, eles montaram um monte de cenas paradas, onde depois se transformou em música ilustrada. Mas foi nos anos 30, com Louis Jordan, um cantor de blues americano, que começou mesmo o verdadeiro videoclipe. Ele investia em cenário, em figurino. Ele fazia a música dele ter mais valor por causa da imagem que ele criava. Aí onde entra os reis da cocada preta, os bam bam bam. Eu tenho vergonha de mim mesmo. Então nos anos 60, das geishas aos cangurus da Austrália, todo mundo queria ir a um show dos Beatles, mas não era possível, eles estavam em todos os cantos do mundo. Aí por isso eles fizeram um videoclipe gigante, um fio. There are 4 guys named John, Paul, George and Ringo. Que são reconhecidos pelas suas inovações por fazer vídeos para as músicas. Outras bandas de rock que estavam no momento a fazer videoclipes. Nos anos 70, como as músicas também eram loucas e fumadas e cheias de drogas, os clipes também eram fumados e cheios de drogas. Esse fundo tá bonito, né? Os videoclipes estavam se tornando produtos únicos e independentes. Surgindo assim, 1º de agosto de 81, a MTV, que inicia sua programação com esse videoclipe aqui. Que eu não sei falar. Video Kid de Warner Star. Ah, foi essa música mais legal. Essas músicas dos anos 80, que tem tecladista, que tecladista fica assim. A minha amiga, Miriam aqui do lado, abomina que eu fale mal desse videoclipe. Então, essa música e esse clipe que marcou o começo de uma nova era, a era da MTV. O e-mail do César é intrigante. E é uma coisa também que eu já percebi muito. Ele comenta de como os videoclipes de hoje contêm muitos efeitos especiais para tirar a atenção da pessoa da música. Bom, é uma coisa que acontece. Todas as épocas têm os seus pontos bons e ruins. Enquanto as músicas estão ficando mais vazias, sem conteúdo, os clipes vão ficando mais blockbuster. Que nome chique, blockbuster. Mas o lado bom é que você tem coisas como a Lady Gaga e com isso ainda mais vazios. Que faz uma coisa magnífica. É triste. Então hoje em dia tem esses dois pontos, né? Tem gente que usa simplesmente a sua imagem com os peitos de fora. Deixa eu ver se eu tô. A pessoa não prestar atenção que a música é um lixo. Porque se a música for boa e o clipe for lindo, as duas coisas se completam. E a obra final, ela é inspiradora até pro mundo do cinema. Muitas coisas são testadas primeiro no videoclipe. Vamos começar a nossa crítica falando do Michael Jackson, que não poderia faltar. Pra depois irem para o cinema. Onde ele deu o pontapé inicial com o seu clipe. E a maquiagem. É o Thriller. Com as suas cenas cinematográficas. Muitos diretores, como David Fincher, Sofia Coppola. E história.
E os brasileiros Breno Silveira e Cláudio Torres começaram com um videoclipe pra depois irem pro cinema. O mais marcante é a sua relação com a música, que foi bem mesclada com as tendências por ele criadas. A música em si nunca está escondida, mas sempre sendo realçadas por efeitos e coreografias do videoclipe. Tem uma abertura total, você pode fazer isso com a coisa mais simples e exatamente o que a música está dizendo. Você pode criar um mundo novo. Mas admito, o que eu mais gosto no videoclipe é a simplicidade. Então a Bjork é um dos melhores exemplos, porque a música dela é completamente louca e experimental. Os clipes dela são completamente louco e experimental. Tem como fazer um tipo de clipe diferente para a música dela? Que adianta? Um clipe que não tem nada a ver com a música. Que isso? Não dá pra entender direito. Começou um novo ciclo musical. Não só musical, mas artístico, em que a música, o videoclipe, a imagem do artista... E o merchan? O que é aquilo? Se juntam pra ser uma obra só. E você pode apreciar todas essas coisas separadamente, juntas, ou achar que é um lixo. Mas é a sua opinião. Você há de concordar comigo que isso já virou mercado. E não é mais entretenimento. Fim do mundo, viu? Você pode ver, por exemplo, o clipe da Katy Perry, E.T. Pô, a minha alma, do Rapa. Isso sim é videoclipe, não precisa nem de cores. Só trabalhando no preto e branco já dá pra você entender. Uma coisa simples, que tem conteúdo. Foi esperado, foi lançado previews. Você dá previews como se fosse trailers do videoclipe. As pessoas ficam esperando ansiosamente pelo clipe. Mas não é só sobre a falta de conteúdo que eu quero falar. Eu quero falar também sobre a falta de senso. É da Lady Gaga. Como comparar o Rapa, aquele clipe maravilhoso, com a mulher que ela tá na cabeça de refrigerante falando sobre telefone. E ela parindo ela mesma. Meu! Que doideira é aquela? Só alguém com a cabeça muito fechada não consegue entender a genialidade de Born This Way. Que é uma superprodução de ficção científica. Reflete o significado da música. Space. A birth of man. Só que com simbolismos. Não dá, né? Isso é arte? Por causa do clipe, você consegue ver uma outra dimensão da música que você não estava vendo antes. Então, com isso, dá pra perceber que o clipe do Rapa tem mais conteúdo, né? A música fala sobre o que está sendo passado nas imagens. O da Lady Gaga, sinto muito. Pra mim, não passa nada. Você não é obrigado a fazer uma superprodução. Você tem a liberdade para tal. Essa é a minha opinião e nada contra quem tem uma opinião diferente. Quem quiser mandar mais sugestões, mandar meter pau, é isso aí, mande e-mail para nós. Agora, já! E é isso, até semana que vem. Fiquem com Deus. Deus é massa. É isso aí, gente, né? Que isso, vambora. Tchau, gente!